Oi. Igual o caso, tem o. Vou pegar o Lizard, né? O Lizard também, alguns criadores utilizam manejo de os primeiros 45 dias coloquei no sol para ajudar a oxidar a pata, né? O bico ali. E depois também não pode ficar tanto no sol mais, né? Como que é esse processo para a gente só ter mais Bom, experiência? eu crio Lizard faz muitos anos. Eu só vi alguma diferença se você der aquela oxidação de melanina, entendeu? Esse negócio de sol, isso aí não vira nada. Que nem outras coisas. Tem o pessoal falar, ah, você põe uma cobertura assim na gaiola para o Yorkshire ficar em pé. Isso é bobagem, é perda de tempo, isso não funciona. Isso é implantação da perna no corpo do canário. Você tirou aquilo, ele volta a ficar deitado. Porque se você tem que compreender, ó, é aqui, ó, o passarinho, se ele ficar bem no meio, a implantação da perna, ele vai ficar deitado. Se você passar para cá, ele vai levantar. Então, isso é implantação da perna no canário, cara. Não tem como você colocar isso, entendeu? Ah, o passarinho vai ficar em pé. Tem muito passarinho que eles ficam pondo essa bobagem, isso aí não vira nada. Não dá para ensinar isso, entendeu? É que nem o Giber, eles falam, ah, você tem que ensinar o passarinho a ficar com o pescoço. Bobagem. O Giber precisa ter o pescoço comprido, aí ele vai descer. E as perninhas retinhas, para ele fica naquela posição para se equilibrar. Isso é genético, a implantação dessas características no corpo do passarinho. Ele só vai ficar na posição correta se ele tiver as implantações no corpo correta. Entendeu? O pescoço comprido, um pescoço curto, o passarinho não consegue ficar equilibrado daquela maneira. Ele precisa do pescoço bem comprido. Todos esses passarinhos de posição são detalhes de genético, não dá para você preparar nada disso, não tem como. Eu falo isso, as pessoas ficam bravas comigo porque eu falo isso, mas não tem como acontecer isso. Ah, o espanholinha, se você fizer assim, assim, ele vai ficar retinho. Bobagem, não perca tempo com isso. Não perca tempo porque não funciona. A hora que você tirar esse detalhe que você está fazendo, ele vai voltar na posição que ele está. Porque é a implantação da perna no passarinho, não tem como. Isso você tem que fazer é na seleção. É comprar o passarinho que fica na posição, entendeu? Se você comprar o passarinho que fica na posição, você não vai ter problema nenhum. Você vai tirar filhotes iguais. Tá entendendo? Então não perca tempo com isso, que isso é bobagem. Se a pessoa vem te contar, não, passarinho tá, o York deitado lá, tá te vendendo um York assim. Você olha para aqui e fala, ah, o cara fala, não, se você vai lá, você põe um negocinho, ele vai ficar em pezinho. Não compre, porque isso é desclassificatório, cara. Não pode. Não, não, você não pode comprar. Por isso você tem que compreender essas coisas. Se você não compreender do que você. Da criação que você está fazendo, você vai sofrer muito, você vai apanhar muito na mão das pessoas. Porque para vender elas falam qualquer coisa, mas não é assim. Não dá para melhorar passarinho desse jeito. Não tem tudo que eles inventaram nessa situação que eu acabei de falar, você não entra porque não dá certo. Não dá certo porque isso é. Você vai. Tem gente que fica assim. Por quê? Porque é o jeito da postura do corpo dela, não tem o que fazer. Teria que amarrar ela para ela voltar na posição correta, entendeu? Ela nasceu daquela maneira. O canário é a mesma coisa. Não tem como você corrigir isso. Esses posicionamentos são a implantação da perna no corpo, a posição da perna. Então, ou a perna fletida, ou a perna retinha. Cada tipo de passarinho vai dar em consequência uma posição. E essa posição é muito difícil de você mudar. Não tem, você pode fazer o que você quiser, não dá para fazer isso. Não resolve. Você não consegue melhorar nada com isso. Oi? E com relação a alguns criadores, a gente costuma ver, né, que eles ficam com um pauzinho na mão, batendo a gaiola para um lado e para o outro. Como é que é esse processo aí? Olha, isso aí é a única coisa que eu acho que interfere e ajuda um pouco é que eles acalmam o passarinho. Só. Mas se você falar, ah, não, ele levanta o pescoço, ele fica assim, assim, isso é também bobagem. Não perca tempo com isso. Você falar, ah, não, eu quero acalmar o passarinho ali para se mostrar melhor, tudo bem, isso eu concordo. Mas você ficar, ah, não, se eu bater aqui, ele vai entrar em posição, isso é bobagem, não tem o que fazer. Não tem o que fazer, isso é genético.
É posição de perna, é implantação dessas pernas no corpo, não tem que fazer equilíbrio com cauda, equilíbrio com pescoço, é tudo coisa genética, não dá para mexer nessas coisas, você não melhora isso, não melhora. O melhor que você pode fazer é você comprar passarinhos que entram em posição perfeitamente, aí você vai ter uma genética correta. Aí você vai se dar bem. Você comprar gibre que não entra em posição, e você querer falar, não, eu consigo, consegue nada, não consegue, você só vai perder tempo. Entendeu? Então é o que eu posso ajudar vocês. Eu crio canário desde os 7 anos. Eu acho que a primeira vez que eu vi um canário na minha vida, eu tinha 7 anos. Eu estou com 64, estou quase fazendo, você entendeu? Eu estou quase fazendo 60 anos criando canário. Não consegue mexer nessas coisas. Não dá para melhorar isso. Você só vai melhorar se você comprar um passarinho bom. Se você comprar um passarinho bom, que entra na posição, que, entendeu? Você vai conseguir. É que nem o lisardo. O lisardo, já te falei, se ele não tiver gordinho, você não come. Às vezes você vai comprar um passarinho. Ele está muito bem ali apresentado, mas você pega ele na mão, ele está magrinho. Você não compra. Não compra, porque a hora que ele engordar, vai bagunçar tudo as costas. Compreende o que eu estou falando? E você precisa dele gordo. Então, eu já olho, o lisardo, quando eu vou comprar, ele tem que estar gordo. Se não tiver gordo, que é o natural do passarinho, eu não compro. Ah, ele está lindo, alinhadinho agora, magrinho, magrinho, você pega, não tem nada de gordura. Eu falo, não compre. Não compre, porque se a hora que ele engordar, vai bagunçar todo o desenho. Você entendeu? É necessário ele estar tá gordo, porque a hora que você for levar para a exposição, ele vai estar tá gordo. A hora que você estiver criando, ele vai estar tá gordo. Eu quero esse passarinho para concurso. Se eu pegar um passarinho que está magrinho agora e está alinhado, a hora que ele engordar, não vai dar concurso. Você entendeu? Então é complicado isso. E agora eu acho que eu expliquei melhor essa parte de gordura no lisarde. Porque na primeira vez que eu falei meio esquisito, que não deu para deu para você compreender agora. Ficou bem claro agora, né? Porque o lisard, se você não tiver um bom alinhamento dos desenhos, você não tem chance. Entendeu? Então é importante isso. E cada raça tem os seus detalhes, você tem que estar por dentro disso. Porque senão as pessoas te vendem coisas que depois não vai. Você não vai ter proveito para você ter uma linhagem boa, entendeu?